don't get out. That far and just spawn without anybody killing him. Good shot. Ready to fire on target. Did that freaking light tank go off? Beat his ass. Oh shit, it's this heavy tank. I'm dying slowly. There, I'm dead now. Hooray. Time to go back to spawn. Nem sabe de onde tá vindo. Target locked. That one's running straight through. Enemy's looking right at us. Unlocking target. That's good.
I'm a bad Luigi. Focus on this location. Tu viu o Alabek jogando... Viu? Eu achava logo que encaixaria lá nos lixos, tá ligado? Tem o lixo amarelo e verde, né? Uhum. Esquartejado dando lixo. Ó? Eu tenho um lixo amarelo, primeiro. Dá aula pra matar todo mundo. Nossa, ali, atirando uma atrás da outra. Estão com 3. Não, ó, mas a gente já tá aqui, eu gosto dele.